Fala rapaziada, beleza? Um videozinho antigo aqui, trazendo pra vocês o Rio Amazonas, pesca de traíra, tá? Na época eu tava com as caçadoras, pra mostrar pra vocês que esses equipamentos antigos ainda funcionam bem. Quem tiver na Amazônia pode usar que vai pegar bem. Anzolzinho sempre 8/0 na de fundo, tanto na de fundo quanto na de boia, tá? A boinha entre 45 e 60 centímetros. As iscas são sempre peixinhos vivos, tá? Peixe grande, peixe pequeno, peixe aracu, todos esses tipos de peixe pega bem pra caramba. Anzolzinho 8/0 sem farpa. Anzolzinho sem farpa, 20% a mais de XP, tá? Pra rapaziada que não sabe, tá aí essa dica. Esse dia foi insano, pegamos muitas únicas. Foram 7 únicas no mesmo cesto, vários troféus, tá? Vou deixar esse vídeo aí pra vocês se divertirem. Ver o quanto é insano pegar 3 únicas no mesmo spot em menos de 2 minutos. Foi muito divertido. Beleza? Espero que curtam o vídeo. Tá aí, ó, 3 únicos em menos de 2 minutos no mesmo spot. Definitivamente isso foi um grande recorde meu.
Nesse spot aqui eu quero agradecer meu grande amigo Pedro, lá do grupo do Lepontello, aquele que me passou esse spot. Baita spot bacana. Podem vir aqui pescar de noite, de dia, de boia de fundo artificial, bate do mesmo jeito. Deixar um agradecimento para ele, que ele que me mostrou esse spot. Valeu, Pedrão!